Money ain't nothing but money. When you get to the money, it ain't nothing but money. Love ain't nothing but love. When you learn how to love, it ain't nothing but love. Party ain't nothing but a party. When you party every day, it ain't nothing but a party. Love, money, party. Choveu. Mas agora está abrindo tempo, não dá pra ver na filmagem mesmo, está abrindo tempo. É. Não choveu, choveu, né? Com aquele chuvisco e assim, chato, bosta. Chuvisco? Agora... Chuvisco? É aquelas assim, ó. É, choveu demais. Vocês podem olhar pra mim que eu tô sexy, eu tô, ó, molhadinha. Ah, eu? Já? A gente tá esperando a Liga entrar, que vai abrir, mas a gente não vai pra lá porque... É a Liga! E daí? Eu vim pra ver a Miley, exatamente. Eu não vim pra ver a Liga. Eles negaram! Aí quando a Liga sair, a gente vai pra lá, é. Entendeu? Já tô cansada. Todo mundo vai pra lá. É, vai ser um coste em coste. É, aí todo mundo vai. Mas eu não quero grudar lá no palco. Ah, desnecessário. Só, ó, o órgão fica lá, né? Você volta a ser o que fica. Ai, gente. Ficar por aqui, ó, que dá pra você ver o palco todo. Aí na nossa música preferida a gente faz. Beleza. Eu acho lá. Olha, eu acho que o mínimo que a Miley podia fazer é mostrar os peitinhos. Eu acho. Assim, acho digno. Depois de fazer a gente tomar chuva, esperar pra cacete. Pois é. É o mínimo. Tô aqui desde ontem ainda, né? Porque é. Eu cheguei na sexta, eu tô aqui. Você tá fedendo. Tô fedendo, não tomei banho. Tô fedendo. Até aqui todo mundo mostra os peitos, show, pra 5 mil pessoas. Do nada. A Miley faz show de virilha. É. Do nada. Só fiz mostrar shot hoje. Ah, decidi. Pelo amor de Deus, gente. Ridículo. Tá, eu vou parar de filmar porque eu tenho que deixar a bateria pra tirar foto e filmar a Miley. Exatamente. Show! Nossa, que tchau foi esse? Meu Deus. Dá tchau. Dá tchau. Nossa. Nossa, que tchau lindo! Foi sexy, não foi? Girl and watch both coordinate. They both got that gorgeous face. They both shine, they both mine. Getting green cause it's go time. God damn, I'm so fine. You know those like supermodel type girls. Yeah, I'm chilling with. B.I.G. Sean John Juan Perignon. Detroit Playboy, I get my berry on an all-night flight to an island. I be gone in the morning, I don't even need a carry-on. What? This that all night, get dressed up, boy. Red cup, get messed up, boy. Me and Miley, it's just us, bitch. Money ain't nothing but money. When you get to the money, ain't nothing but money. Love ain't nothing but love. When you learn how to love, ain't nothing but love. Party ain't nothing but a party. When you party every day, it ain't nothing but a party. Party.
Let's shake.